Salve salve, rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite. Cara, vamos fazer uma análise de dois jogadores, Nico Williams e Álvaro Morata. Nico Williams, ele está pronto. Está pronto para o próximo passo. Está pronto para realmente entrar na elite na Europa. E o Álvaro Morata, ele pode ser uma oportunidade, principalmente falando do valor para comprar ele do Atlético de Madrid. Vamos comentar isso. Deixa o like, se inscreve no canal, dá aquela força, quem quiser fortalecer. Seja membro, tem a opção aí pelo YouTube. E também tem a opção via Pix aí na descrição. Dá acesso aos grupos exclusivos. Estamos com quase 100 lá, 100 pessoas no Telegram. E também a conteúdos exclusivos. Ó. Cinco contratações de impacto imediato. Chegar e produzir. Está postado até o volume 3. E eu já gravei o volume 4. Vai para a próxima semana. E também quem é o Ederson 2.0 a melhor oportunidade no futebol da Turquia e o McTominy com talento. Qual é esse volante que realmente tem talento e pode dar impacto, ó? Ele pode ter impacto na elite da Europa. Olha aí, eu, acredito muito no potencial desse maluco. Mas enfim, rapaziada, Nico Williams, o Nico Williams. Ele é a prova da evolução no futebol, velho. Ele tem 21 anos. Quem acompanha o canal mais raizmente lá dos tempos primórdios até os membros mais antigos sabe que eu, tipo assim não era que eu não era tão fã do Nico Williams, eu achava que tinha jogadores melhores do que ele na posição porque o que eu não gostava dele produção, finalização e tomada de decisão se você pega o que eu falo do Olise, pega o que eu falo do Olize Pensei o que você fala do Olize? o Olize triplava, quebrava linhas, criava jogadas. Fora o talento técnico, a parte física, um espécime. O que faltava pro Olize? ser celite, produção, gols. Gente, não, não, rapaziada, não, rapaziada, não romantizem muito futebol que toca lidinho na bola e que dá um, uma chala. Futebol é produção. Produção Alto nível eu tô, eu, tô, eu tô falando aqui de alto nível High level na Europa É produção E o Nico Williams Tá aí, ó Gol Atlético de Madrid Duas assistências Assistência, gol contra o Raio Valecano 25 participações de gols No Bilbao E campeão da Copa do Rei O que ele adicionou no jogo dele Lembrando 21 F anos, moleque ainda. Imagina o pote. Ele já está começando a colocar a produção no jogo dele com 21 anos. Porque agora vocês acham que as anteninhas de Olise aumentaram mais? Yassin não conectado. Liverpool pode ser o cara que pode substituir o Salá, rumores de City, o Chelsea United Forte pelo Olise, porque ele começou a colocar a produção. Então, e o Nico Williams é muito isso. Ele começou a produzir, a ser um cara consistente, ele sempre foi, isso aí não dá para negar. O que realmente faltava era produção, uma finalização melhor, tomada de decisão melhor. E o Nico Williams fez uma temporada muito boa, muito boa. Ele tem uma multa de 50 milhões de euros que vale a, hoje vale a pena pagar, é um valor justo. Tá aí, aí os caras não falam que é ABC. Isso não é inflacionar mercado. O Nico Williams aí que é um jogador quase pronto, muito, assim, o Nico Williams não é um jogador pronto, mas ele é um jogador pronto para chegar e dar impacto. Talvez não imediato, mas impacto. É 50 milhões de euros. Mas o pessoal acha que alguns valores praticados por aí são normais. Beleza. Não tá mais aqui quem falou. Mas o Nico Williams é tá pronto, velho. Tá pronto. O que eu sei que quando você vê as notícias ligada ao Nico Williams é o salário. Parece que a pedida salarial dele, ó. Parece que o moleque quer um pix calibrado. Quer um pix calibrado, entendeu? Fora o Nico Williams, cara, coletivo, volta para marcar, joga pro time, o Nico Williams não se esconde do jogo. Se você mandar a bola para ele, ele vai tentar desenrolar alguma coisa. E, brother, o Nico Williams é um ponto esquerda, direita também. Cara, que realmente. Que realmente é uma, é uma. Qualquer time aí hoje da elite europeia, deitar o olho no Nico Williams é uma boa. Tá aí o pessoal fala do PSG, ponto, sei o quê, velho. O Nico Williams é. Mano, pra mim, ó. O Nico Williams, ele é um ótimo plano B ou C pra quem quiser contratar o Rafael Leão. Ele é um ótimo plano B ou C. Ah, vou mirar no Leão. Acertei no Nico Williams, eu não ficaria chateado. É um ótimo plano C, um plano B. Rapaziada, vamos falar do Morata. O Morata tem uma multa aí que ultrapassa levemente aí os 12 milhões de euros, né? Existem possibilidades para o Morata deixar o Atlético de Madrid nesse verão, baseado no efeito dominó de atacantes na Europa. Sai de um lado, vem o outro, vai para lá, vem pra cá e tudo mais, né? Cara, o Morata o Morata, ele é um cara que... que divide opiniões, né? O Morata virou praticamente um meme, né? O Morata, velho, ele é o Davi Nunes um pouco mais velho. O Morata tem quantos anos já? 31 anos. O Morata é o Davi Nunes mais velho. Contrato aí até 2026. O Morata, cara, ele é um cara que levemente produz 13 gols. Nessa dessa temporada agora, eu acho que ele. Ó, 21 gols na temporada, 5 na Champions League, 15 na La Liga, 4 assistências. Ele é um cara que de vez em quando deixa a marca dele. Eu acho que o Morata, velho. Hoje, se você imagina a Elite Europa, ele é uma boa opção de banco. Só isso. O problema do Morata, velho, é que ele, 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 tipo assim, sabe aquele jogador que quer, que quer ser frio na frente do gol e às vezes é frio demais. Você tem que ser frio e quente ao mesmo tempo. Você tem que, você tem que ser frio no, na frente do gol, mas você tem que ser assassino na frente do gol. E o Morata, ele tem muita dificuldade com esse balanço. Mas o Morata é um cara que produz. É um cara que dá gols. Que traz gols. Gente, ó, não vamos. Não vamos se iludir muito. O argumento do Morata vale pro Joselu. Esquece essa temporada do Joselu. Temporada passada com, a, com o espanhol rebaixado: 16 gols, ó. E lá liga. Ó, o Joselu hoje aí. Morata, ó, o Joselu fez 16 gols e duas assistências. 18 participações em gols. O Morata fez 19. Quem lembra na época? O Real Madrid tá saindo o Mariano Dias, tá chegando o Joselu. É um baita upgrade. Aí o Joselu teve o impacto que teve. Mas o, o Morata é isso, é hoje. Ele, tipo assim, eu não acho que ele deveria ser titular. Eu acho que ele, se ele for titular aí pela times de Champions League, o sistema de jogo tem que ajudar muito ele mas para elite da Europa eu acho que cara se eu fosse ele eu ficaria no Atlético de Madrid nem acho que ele deveria sair entendeu nem acho eu acho o Simeone até gosta dele o Simeone é um cara que dá muita moral pro Morata nas coletivas puxa ele tenta tirar o máximo de gols o Morata velho ele no máximo é uma oportunidade ali para quem está desesperado para quem realmente sei lá precisa de uma opção ali e tal Aí vai lá, vamos contratar o Morata. O Morata é o cara que traz gols. Se você vê os números dele temporada a temporada, 15, 20 participações em gols. 15 e 20 participações em gols. É um cara que traz gols. Mas tem que ser um ambiente muito controlado, um, um coletivo muito bem ajustado. Se você, ó, se você contrata o um Morata. Ó, é tipo assim, igual eu falava, lembra do Tuxa com o Kane? Que o Tuxa deixa o 9 muito largado. E, cara, você pode largar o Kane, que ele vai te dar 40 participações em gols. Se você largar o Morata, ele vai te dar 10 participações em gols. Mas se você criar um coletivo, ajustar para ele, jogar para ele e ter companheiros, é um cara que te entrega 15, 20 participações em gols. Ele é um cara que, se você largar, no ano, ele te entrega 10 gols, 10 participações. Com um o coletivo mais ajustado, ele te entrega 15, 20 participações em gols. Tamo junto.